Gente, aqui é o Nicolas e hoje eu tô aqui no Roblox que eu... Meu avião, ele tá ali. Que eu preciso... Tem uma senha. Que eu preciso... Que eu vou jogar esse jogo aqui. Que você tem que sobreviver. Ele vai cair e eu preciso sobreviver. Eu posso sentar lá em cima. Só que uma vez eu já gravei esse vídeo. Só que não deu certo. Por causa que do nada o negócio acabou o vídeo. Então eu vou sentar embaixo por causa de uma coisa que vocês vão me entender. Quando ele cair. Eu sei que é mais legal lá em cima. Só que aqui embaixo é mais seguro pra quando ele cair. Até as cadeiras de lá de cima parece que é maior, ó. E dá pra ver melhor a janela. Aqui parece que eu sou um anão. Se sente, senão eu vou cair do avião, que nem aconteceu outra vez. Aí já tá voando. Não tem como ver a frente, só assim. E o outro lado é assim. Pode bugar. Fica quieta, câmera. Eu não quero ver meu rosto feio. Mano, essa câmera é chata. Ela fica voltando pra minha cara. Eu vou ter que segurar o celular. Olha os pontinhos ali subindo. Véi, demora um pouco pra explodir. Mas vai quebrar a asa e vai explodir o motor. E aí a gente vai cair na água e vai ter que escapar do avião. Olha lá, vai começar a pegar fogo. Os 4, ó. Mano, ele não vai cair, não? Parece que eu tenho que pular antes que ele exploda. Só que eu vou esperar pra ver. Ah, não. Ó, gente, ele já tá caindo. Caiu a asa. Caiu a asa. Cuidado. Caímos. Meu Deus, o que é isso? Caímos na água. E agora vocês vão entender por que eu vim aqui. Agora a gente tem 2 minutos pra fugir. Por causa que senão o avião explode. Por causa que aqui, ó, destrói mais. E aqui tem a saída, ó. E ali no andar de cima eu ia ficar preso, ó. Porque a saída do avião é aqui no andar de baixo. E a entrada também. E lá em cima eu ia ficar preso. Junto com o piloto que tá lá dentro, ó. Que no caso é só um bot. Agora eu preciso ir embora daqui. Olha o resultado do meu avião. Eu preciso ir embora. Gente, olha o que aconteceu, velho. Todo de Lego. Tô destruído. Ainda sobrou um motor ali. Agora eu preciso ir pra longe pra ele explodir. Olha outro motor ali, onde é que ele tá. Eu vou tentar filmar ele explodindo. Pra ver o que acontece. Que nem eu sei como é que é. Só sei que quando a gente passa esses minutos aí lá dentro dele, depois que ele cai, a gente morre do nada. Nossa! Agora eu preciso ir pra ilha. Eu tenho 30 segundos pra ir pra ilha. Porque eu não sei. Pra não voar as peças na minha cabeça. E eu morrer. 15 segundos, eu não vou chegar a tempo. 5, 4, 3, 2, 1. Eu tô vivo, acho que era só pra mim sair de perto do avião. Será que tem na ilha? Os 50, 49. É uma ilha de Lego. Tem uma planta no meio do nada.
Sobrevivente de Dolinho Craft, oxe. E aí do nada tem um negócio de Coca-Cola. No meio de uma ilha. Voltar pro aeroporto. Aí eu volto, meu avião também volta. E aí a gente repete, né? A mesma coisa. Várias vezes. Só que eu não achei esse jogo muito legal, não. É a mesma coisa. Se fosse desastres diferentes que nós tínhamos que sobreviver, aí seria mais legal, né? Mal sabia que vai morrer. Gente, o avião já tá chegando aqui nesse jogo. Cadê? Eu não consigo ver. Eu não consigo me controlar, eu tô na esteira. Olha o avião. É outro 747, só que dessa vez não é de Lego. Vou vir no segundo andar, não sou besta. Olha aqui, menina. Sentei. Embarque no avião. E pelo que eu sei, velho, sabe o que aconteceu na vida real? Que o nome do jogo é não sei o que lá, do vulcão. Só que ninguém morreu. Senão eu não ia jogar isso aqui, não. O jogo já é um pouquinho mais bem feito, né? Fique no seu assento. O Bacon tá desrespeitando a regra, ó. Vai morrer. Ah, não, ele sentou. Mostre gráficos para ver o vulcão. Avião escolar, nada a ver, não existe. Ó as nuvens. Legal. Nem parece que nós vamos morrer. Eu não consigo ver o vulcão, não. Eu acho que a gente tá passando em cima dele. Só que eu não vou ativar os gráficos, não, gente. A musiquinha. Porque senão eu vou... Porque senão vai travar muito no celular. Oxe, alguma coisa caiu, parece. Meu Deus! Nós caímos no vulcão. Me levantei. A musiquinha não é do mar. Como é que desce? Que eu morri. Olha o que aconteceu. Eu morri, eu não sobrevivi. Mano, eu entrei nesse jogo aqui, só que meu celular tá travando. Que? Como que tem ponto num jogo que a gente precisa sobreviver? Oxe, já tá caindo. Eu não tô nem aqui. O que ele tá falando? Nossa, já tá caindo. Tá me batendo. E pro fight. Isso, corre mesmo, Bacon. Corre mesmo, vou bater em vocês. O avião caindo e a gente lutando. Abre isso. Vai.
Ó, o avião. Meu Deus, eu morri, velho. Esse foi o jogo mais épico que eu já joguei na minha história. Quer dizer, na minha vida, né? Jogar. O avião chegará em 76 segundos. Mano, eu acho que eu já joguei esse jogo, velho. Não, não joguei não. O jornal era outro. Era falando não sei o que lá, Boxer. Notícia. Nossa, o papel ele muda, ó, quando a gente pega. Nossa, tem como escolher os aviões. Eu acho que eu quero andar na 380. Não, velho, não é 380. Ah, esse aqui vai ganhar. Desastres zumbis. Ah, que legal, tem desastre então. Nesse jogo. Quero ser o primeiro a entrar no jogo. A mulher disse, eu sou o piloto. Não, eu que vou sentar, eu nunca sentei na cadeira do piloto nesse jogo de acidente de avião. Eu quero ver com a vista privilegiada. Sei nem se eu falei a palavra certa. Mano, tinha um cara com uma faca. Ah não, uma maleta só. Eu sou o primeiro, eu sou o primeiro. Segui a vista. A menina que queria ser o piloto vai chorar, só que eu não vou sair daqui não. Saia agora. Não. Isso, ficar em pé mesmo, que aí você vai cair. E a pessoa nem pra ir no copiloto, né? Mano, se o Roblox me banir de novo só porque eu falei não em inglês, aí, mano, eu não falo nunca mais nenhuma palavra no chat. Só vai cair. Bora decolar. Dessa vez eu sou o piloto. Mano, a menina vai ficar aqui me assombrando. Ela disse que vai sair, né, eu acho. Não entendo muito inglês. Parece que vai colocar uma bomba, então coloca. Se tu eres capaz. Nossa, mano, parece que é duas pessoas falando. Eu acho que ela quis dizer, eu quero que você morra. E daí, criança de 3 anos, fica chorando, escrevendo em letra maiúscula pra dizer que tá gritando. Nossa, explodiu o motor. Gente, essa câmera é boa,
Que eu tô por causa que tem como ver, ó. Ver de frente o avião. Ah, não. Eu saí voando. E quebrei todos os meus ossos e morri. Gente, eu deixei aquela doida pra lá, né? O avião caiu também. Nossa, esse escada rolante funciona. E eu entrei nesse outro jogo, o avião já tá ali, corre. Porta 1. Só que você tem um porta 1. Ah, não. Ah, não, o avião ali. Ah, eu preciso pegar um machado pra criar um... Entendi, vai. Nem ligo, né? Vamos vir aqui. Parece que eu preciso criar um rádio pra depois sobreviver. Aqui não tem como ver a câmera do piloto não, gente. Só porque eu queria. Mano, não tem como ver lá de fora não. O jogo não deixa ver o lado de fora. Já perdeu um ponto. Que no final eu vou falar qual que eu achei mais legal. Tá bom, vai ter que... Não, consegui achar uma câmera. Eu quero ver aqueles motorzinhos ali pra ver se gira mesmo. Vai demorar mó tempão pra decolar. Ali, gente, tem um cara na torre. Deve ser um bot, né? É impossível entrar lá. Cadê o povo entrando aqui? Olha lá, o cara. Ele já tava. O povo tá entrando aqui. Só não vai ficar do meu lado. Mano, o cara veio ficar do meu lado. Agora como é que eu vou ver? Ah, tá, ainda dá. Mano, acho que tá meio bugado as rodas ali do... Tem uns caras ali no chão. Do nada. Vai tudo morrer quando ele ligar o motor. Que? Pegue comida pra matar. Mate ursos. Ou plante batatas do nada. Desculpa, cara, mas eu não posso te adicionar. Decolou o avião. Nossa, já pensei que minha internet caiu. Nossa, tá muito alto. Nossa. Quer fazer o tutorial? Não. Eu quero aprender. Nossa, mano, minha cadeira nem adiantou, né? E o motor nem gira também. Olha que avião feio, todo achatado. Amassado, na verdade, né? Embaixo é mó reto, ó. Não é nem redondo. Quero ver o que vai acontecer. Certeza que o motor vai explodir, aí a gente vai cair, que nem todos esses jogos, né? Nossa, o cara já caiu ali. Oxi, o que é isso? É óleo? Eu abri a porta. Nossa, ainda toca a musiquinha. Eu abri a porta. Eu destruí ela. Ah, não, isso aqui é uma seta. Tá me ensinando a jogar. Olha o avião ali. Meu objetivo era só sobreviver, né? Só que se o jogo tá ensinando a jogar, bora lá. O que é isso? Abrir. Consegui alguma coisa. Uma garrafa d'água. Já roubaram? Como assim? A gente tem que roubar a mala do povo? Banana. Nossa, até numa ilha no meio do nada tem um carro do ovo. Olha o urso ali. Toma uma banana, velho. Ele comeu. Não, acho que foi eu que comi. O urso parou de me perseguir.
Esse jogo parece ser legal, só que eu não vou gravar ele hoje não. Talvez eu grave só um vídeo só dele mesmo. Mano, pela foto desse jogo aqui, velho, parece mais um mundo plano do Minecraft. E o pior é que é mesmo, ó. Hoje eu tenho com um chapéuzinho. Acho que isso aqui... Ah não, o avião tá me abandonando, velho. Eu entrei bem na hora errada. E agora o que eu vou fazer? Eu caí. Ah, eu voltei. 155 segundos? Tá bom, então eu vou esperar. Vou ficar mandando esse emote aqui por 155 segundos. Vou te empurrar. Cai lá. Cai lá. Engraçado que o povo consegue me empurrar. Vai cair. Foi eu que caí, velho. Eu fui empurrar o cara. Só que eu não consegui. Reiniciar. Você vai morrer. Mano, como que esse povo não cai? Eu tô com esse chapéuzinho aqui, sendo que foi nem eu que coloquei, velho. Significa que eu preciso ir na cabine do piloto pra gravar pra vocês. Mano, para de me empurrar, velho. Engraçado que eu quero derrubar esse... O avião caiu? Será que é isso? A tradução? Ah, não, o avião chegou. Deixa eu entrar, cara. Não! Já roubaram meu lugar. Eu vou sentar aqui. Eu gosto sempre de sentar perto da asa ou do motor pra ver, por causa que normalmente nesse joguinho sempre lá explode, né? Aí eu quero ver se é nos todos, nesse joguinho. Nesse aqui também. Nem foi 155 segundos, aqueles caras estavam mentindo. Aqueles bots. Decolaram. Mano, eu queria sentar ali na cabine pra poder filmar pra vocês melhor. Só que tudo bem, né? Eu já fui aquela vez. E dá pra ver daqui. Nem pros caras fazerem uma animação da roda, né? Ali. Nossa, o cara tá voando, ele vai morrer. Na verdade, todo mundo vai morrer aqui, né? Menos eu, porque eu sou pro play. Ó o Bacon aqui lutando pra sobreviver. Os caras não morrem nem por acidente. Os caras morrem pro próprio avião mesmo. Que eles têm. Ó o Bacon ali. O Bacon tá perseguindo, ele tá voando. O Bacon tá até voando pra tentar ir pro avião. Meu Deus! Morremos! Não tem como sobreviver, velho. Esse jogo aqui é impossível. A gente morre do nada. Galera, eu tive uma ideia. O avião ele vai voltar aqui. E se eu sentar lá no fundo, já que ele explode à frente? Eu quero ver o que acontece se eu sentar lá no fundo. Cai! Vai na frente. Olha aqui todo mundo junto. Engraçado que eles conseguem me empurrar. Sai! Seria tão legal se eu derrubasse essa pilha de pessoa. Aí do nada tá um cara com o rosto da Pig e um cabelo loiro. Mano, esse chapéu aqui ficou ridículo em mim. Onde que eu achei esse lixo? Se eu peguei esse chapéu aqui, foi sem querer, que eu nem sei. O avião tá vindo. Ah não, eu caí. Mas tudo bem, eu vou sentar lá no fundo mesmo. Porque se eu tivesse sentado na cabine, eu ia morrer. De qualquer jeito. Dessa vez eu vou vir aqui no fundão. Eu não vou vir aqui perto. Por causa que se ele explode lá na frente, aqui no fundo... Nossa, aquele bacon lá, velho.
Já digita F pra ele que ele vai morrer. É por causa que ele tinha caído do avião, né, a última vez. Aí ele nem sabe qual que é o acidente. Ele não sabe nem o que vai acontecer. Por isso que ele tá lá. E aí do nada tem um cara na asa que vai cair também. Spider-Man. Até que o cara tá resistindo. Ele tá lutando pra sobreviver, que nem o Bacon. Olha ali pela janela. Já pensou se olha pra janela e vê isso? Do nada o cara teleportando. O cara não vai cair nunca. Queria que ele caísse, aí eu ver se ele passasse assim, ó. Aqui na janela. Será que aquele cara da asa vai sobreviver? Eu acho que não, por causa que... Olha o cara ali. Jason, oxe. Ah, mentira! Mano! Eu só posso atrás de explosão. Agora só porque eu sentei lá atrás, explodiu lá atrás, velho. Impossível, nada a ver. Gente, por último, pra acabar esse vídeo, eu tô aqui nesse jogo. Ah, não, o avião ele já tá aqui, ele acabou de pousar. Mano, acho que ele pousou errado. Como é que eu faço pra entrar nele? Regenerar. Ah, mano, nada a ver. Esse jogo aqui, ele recriou acidente da vida real. Eu vou deixar dislike, velho. Ó, o Bacon salvou o avião. Eu vou deixar dislike nisso aqui, velho. Pode não.